foto na frente e atrás uma mensagem. E ele fica assim. Fica desse jeito. Então vamos lá, começar com o tutorial. Ver bem. Para fazer nosso cartão, nós vamos precisar de papel cartão vermelho e verde, que no caso é pro Natal. Aí no caso você, esse papel é um pouco mais durinho do que a cartolina. É o que faz o cartão ficar em pé. Nós também vamos precisar de cola, uma foto ou várias fotos, vocês que escolhem, eu prefiro colocar uma foto. Algumas canetas, vamos precisar também de uma régua, um estilete, fita dupla face, tesoura. Aqui é aqueles lacinhos pronto, no caso esse aqui, porque isso dá menos trabalho, então esse aqui nós vamos precisar, e alguns coraçõezinhos, aqui, pronto. Esses são os materiais que vamos usar para fazer este cartão. Super fofo, fácil, simples. E eu tenho certeza que quem receber vai adorar. Então, vamos lá. O que nós vamos precisar para fazer esse cartão no molde? Ver bem. Aqui, um pedaço de papel cartão. Medindo 16. Medindo 16 por 10. E aqui no caso vocês vão deixar 2,5 cm. Olha o que, é que vocês vão fazer. Deixa eu explicar pra vocês. Aqui vocês vão marcar 2,5 cm. Daqui pra aqui vocês vão marcar 9,5. E aqui 2,5 cm. Aí vão passar a régua formando um quadrado dentro, marcando todos os pontos. Bom, depois de ter feito essa parte aqui, mostrei pra vocês, o que é que nós vamos fazer? Nós vamos pegar também, fazer outra parte um pouco menor que essa, que no caso vai ficar dentro do cartão. Essa daqui tem 10 centímetros de altura por 9 de largura. E as beiradinhas dela medem 2 centímetros. E por fim, esse daqui vai ser onde vai ficar nossa foto, nossa mensagem dentro. Que vai medir 10 centímetros de largura por 11,5 de altura. Aí vocês escolhem a foto que vocês querem colocar aqui. Bom, para começar a montar nosso cartão, o que é que nós vamos fazer? Nós vamos pegar nossa parte maior, medindo 16 por 10 e 22,5 cm de cada lado. Aqui, ó, vou mostrar pra vocês assim. Vamos pegar o estilete. Gente, por favor, se você for criança, assim, vocês peçam a ajuda de um adulto, que é pra não se cortar. E o que é que nós vamos fazer? Nós vamos cortar esse quadrado de dentro com muito cuidado pra não corta o outro lado e você acaba perdendo o seu cartão. Prontinho. É, vocês, quando ficar essas pontinhas, vocês não puxem não. Vocês vão com o estilete de novo e cortem, porque talvez o problema tenha sido que o estilete não tenha passado. Prontinho, ficou assim. Um quadrado, tipo um álbum de foto, né? Um álbum, um porta-retrato. Pronto. Depois de feita essa parte, nós vamos pegar esta parte aqui. Aqui embaixo vocês vão fazer tipo dois pezinhos. E esse meio aqui vai medir 9 centímetros. No caso, vocês vão deixar o quê? 2,5 de um lado, 2 centímetros do outro. E o meio vocês vão fazer
assim. Eu vou tentar deixar o molde na descrição do vídeo pra vocês tentarem fazer. Agora é assim, vocês têm que... eu vou tentar mesmo, por conta que esse molde eu fiz na mão, então não tá aquele molde bonitinho e tal. Mas eu vou tentar disponibilizar pra vocês, aí até ficar mais fácil. Aqui, de novo, com um estilete. Você vem em cima da listra. Pra tirar esse quadradinho do meio. Ó, ficou assim. Esse e esse. E por fim, a nossa parte do meio, que nós vamos precisar modificar em nada. Mas, lembrando que aqui, o que é que vocês vão ter que fazer? Vocês vão ter que, nessa parte, cortar um pedaço. Não precisa ser grande. É apenas para o cartão entrar. Aqui assim, ó. Vai ficar uma aberturinha assim. Deixa eu aproximar aqui. Pronto. Aqui também. Aberturinha assim. E nesse daqui vocês vão cortar aqui desse lado e aqui desse. Não precisa ser grande, gente, porque senão vai ficar folgado. Pode ser pequeno mesmo. Eita, cortei muito isso aqui. Não precisa ser grande pra não ficar folgado. Pode ser pequeno, não tem problema. O bom é que ele fique bem apertadinho o cartão. Pronto. Ficou assim, ó. Quatro... dois de cada lado. Pronto. Aí o que é que nós vamos fazer? Pra montar o nosso cartão, é um negócio bem simples. Vocês vão colocar onde a gente cortou, de fazer assim, assim. Assim. E aqui. Prontinho. Fica assim. Aí, essa parte daqui nós vamos fazer também um tracinho. Aqui, ó. Com estilete. Que é... pra entrar no nosso cartão. A gente, é bem simples esse cartão, mas eu achei ele muito legal, muito fofo mesmo, se você quiser presentear alguém. E ó, o nosso modelo ficou assim. Deixa eu ajeitar aqui. Porque às vezes as folhas vêm entortadas, né? Fica ruim. Ó, ficou assim o nosso modelo. Prontinho. Ah, o que é que nós vamos fazer agora? Nós vamos desmontar pra decorar. Começamos a decorar. No caso, em termos de montar, desmontar e tal, depende de como você quer fazer. Pronto. O que é que eu vou fazer? Aqui, eu tenho essa foto minha e do meu namorado aqui em casa. Então, eu resolvi colar ela aqui. Como vocês percebem, não tá no tamanho... cartão. Obviamente, se vocês quiserem imprimir, vocês podem imprimir o tamanho do cartão. Aí fica a critério de vocês. Mas eu preferi não imprimir. Então aqui. O que é que nós vamos fazer? Nós vamos pegar a fita dupla face. Vamos simplesmente colocar ela na nossa... colocar ela na nossa foto. Aí, no caso, vocês veem, se vocês querem fazer uma foto menor ou maior, fica a critério de vocês. Isso é mais pra vocês terem mais ou menos uma ideia. Vamos fazer. Aqui, aí você vem com a unha, né? Deixa eu colocar dupla face. Vinca ela bem, gente, porque às vezes ela fica saindo, né? Você vem com a unha. Se vocês não tiverem dupla face e já e ter mais noção assim que realmente vocês vão querer nesse local e tal, aí vocês vão e colam com a cola. Eu colei com a dupla face por conta que eu não
não queria, caso que eu errasse e tal, perder o papel em minha foto. Então, vê, ficou assim. Olhem que lindo. Pra ficar mais bonitinho, eu vou pegar esses coraçãozinhos que eu fiz, que eu mostrei pra vocês no começo do vídeo. E vou colar um aqui e outro aqui. Só pra dar uma diferenciada mesmo. Não, gente, vocês não. Eu vou colocar a fita dupla face por conta que talvez manche a foto. Então vocês veem direitinho aí. E se caso vocês também acharem que vai manchar a foto, vocês colocam a dupla face. Também é muito mais prático. Não vai precisar aquele melamela, tá? Porque normalmente quando você coloca cola, ela sempre espalha pros lados. Aí você vai e coloca a dupla face. Você vê da forma como você quer decorar. E decora aí, eu tenho certeza que quem receber esse cartão vai achar algo assim super criativo, bem legal, pra você. Pode fazer pra qualquer pessoa, tá, gente? Eu tô fazendo aqui pro meu namorado, mas como vocês viram no começo do vídeo, o outro cartão que eu fiz não foi pra ele, tá? Foi pra... Nem foi assim pra dar alguém. Na verdade, eu fiz esse cartão, mas pra mostrar a vocês mesmo como eu poderia decorar e tal. E pra ter uma noção, e pra vocês terem uma noção. Mas assim, o que eu fiz no começo do vídeo, eu coloquei uma foto que tá eu, minha mãe e meu irmão, né? Então, no caso, fazem como vocês quiserem. Pronto. Ó, como ficou legal. Então, pra montar é simples, como eu já havia falado pra vocês. Vocês vão chegar aqui, vou colocar aqui. Essa parte vai entrar aqui. Ui. Essa parte vai entrar aqui. Assim, ó, que legal como fica, bem legal, né? Aí pra ficar ainda mais legal, é o que eu vou fazer. Eu vou colocar um laço desse pronto, mas no caso vocês podem assim, é, comprar outra cor. Eu tenho fita aqui verde, eu tenho fita verde aqui, ó, fita daquela de decoração mesmo. As fitas que a gente decora e tal. Pronto. Aí o que, que eu vou fazer? Eu vou pegar essa fita. Colocar aqui. Agora também vocês... É como eu disse. Tem várias formas de decorar e tal. De deixar na cara e no seu gosto, né? Porque também vocês vão... Vai ser uma coisa que vocês vão fazer. Então, pra quem seja que vocês vão dar... Pra namorado, amigo, não sei. Vocês têm que decorar como você sabe que aquela pessoa vai achar legal. Ou como você mesmo gosta, né? E acha que vai ficar bom, entendeu? Vocês não vão decorar. Ah, vou fazer da mesma forma que a Ana fez. Não. Fica a critério de vocês. Aqui, ó. Vocês fizeram esse xisquinho. E vem com a fita, com a tesoura. E puxa. É fácil, ó. Deixa eu explicar aqui pra vocês. Vocês pegam aqui, ó. E puxa. E pega a fita e puxa. Mesma coisa do outro lado. Não tem mistério, não. Pega a fita e puxa. Agora vocês puxam não com tanta braveza, né? Mas também não tipo, muito devagar, assim, tá? Porque talvez não fique assim. Mas vocês não. É simples. Inclusive, eu acho que todo mundo na vida já fez uma coisinha desse. Ou já viu alguém fazendo, já viu em algum lugar. Então, assim, ó. Aqui. Deixa eu. Assim.
Aí você diz, porque se dá pra cartão, depois que ele enrola, ele fica um pouco complicadinho aqui, ó. Olha como ficou o nosso cartão. Atrás, no caso aqui atrás, o meu eu vou deixar dessa forma. Mas vocês podem decorar, escrever mensagenzinhas. Como eu escrevi nesse, eu coloquei uma frase aqui. Faça de sua vida um sonho do sonho, uma saudade da saudade, uma realidade, uma verdade. Feliz Natal. Aí aqui eu coloquei umas listrinhas pra você escrever alguma coisa e tal. Eu coloquei de para, no caso de mim, pra minha família e tal. Algo do tipo. Mas aí vocês fazem como vocês desejam, como vocês acham legal. E é como eu disse, vocês têm que usar a criatividade de vocês e saber que quem vai receber esse presente certamente vai amar. Então olhem só como ficou lindo os nossos cartões. Vou tentar armar esse aqui. Ó, ui. Não deu pra mostrar, né? Ó, como ficou lindo os nossos cartões. Eu super amei, gente. E é super facinho. Vocês veem que eu fiz super rápido. Então é isso. Se o vídeo ficar muito grande, vocês me perdoem, meus amores. Mas é porque, de acordo com como eu vou fazendo o vídeo, eu gosto de explicar passo a passo para que vocês possam entender. E é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Então, se vocês gostaram, deem like. Se inscrevam no canal. Não se esqueçam de se inscrever no canal. Façam esse mimo para sua família, para seus amigos, para seu namorado, para quem você realmente gosta. E o vento tá aqui forte. Então é isso, façam esse mimo